brigas, delegacia. Eu perdi 10 quilos no mês. Tudo que não aconteceu nos 13 anos de casamento, em 3 meses desabou tudo. Meu nome é Ana Maria. Meu nome é Elton Ribeiro. Eu e Elton nos casamos muito jovens, né? Formamos uma família maravilhosa, 2 filhos e com sonhos, né? Sonhos de crescer, de prosperar, e alguns pontos foram acontecendo nas nossas vidas que a gente foi construindo isso. Quem olhava para nós, assim, nossa família, dentro dos padrões, né, normais, era a família perfeita. A gente tinha casa própria, a gente tinha uma chácara, a gente tinha carro, vestido bem, meus meninos estudavam em escola particular, e inclusive na denominação que a gente estava, né, a gente era chamado de casal 20, que, né, a gente fazia tudo, qualquer dificuldade que tinha, aí eu queria ajudar, porque eu achava que eu tinha que ajudar a igreja na dificuldade. E eu pensava assim, se eu ajudar bem a igreja, eu vou estar comprando meu lugarzinho no céu, né, a minha salvação. Mas as coisas foram acontecendo, a inveja nos atingiu e o nosso casamento teve abalos. Ele chegou em casa, falou que não me amava mais, que não me queria mais e que ia embora. Ao ponto de, nesses 3 meses que nós começamos a brigar e tudo, apareceu uma outra pessoa que eu conheci, né? Me envolvi com essa pessoa e saí de casa e fui tocando a vida e esqueci completamente dos meus filhos, né? Eu já considerava ela como ex-esposa. Com ela a gente não conversava mais com a Ana, né? Não conversava mais com ela, só através do advogado, porque o processo ficou litigioso. Ela tinha um advogado, eu tinha um outro advogado. Com esse processo todo, eu fui fazer faxina em casas muito mais simples do que a minha, de chorar, lavava o banheiro da pessoa chorando. Foi momentos difíceis. Para não ficar sem igreja nenhuma, comecei a ir na Igreja Universal com a amante. Na minha cabeça estava correto. Eu tinha separado, estava em outra igreja, então tá tudo certo. Eu não dormia à noite, eu tinha insônia, além de perder os 10 quilos, né? Eu fiquei muito mal mesmo, mas à noite, quando eu perdi o sono, eu via as programações da igreja. E via a terapia, via os programas da terapia e tal. Eu gostava muito mesmo de estar vendo. E eu vi uma chamada, né, da reunião onde passavam pessoas, passavam casais. E quem que eu vejo lá passando na TV? O dito cujo casal. Eu fiquei revoltada, muita revolta mesmo. Aí eu peguei o telefone e liguei pro SOS. Como que vocês aceitam uma pessoa que nem separada está, né? E na igreja de vocês com outra pessoa? E eu sei que a pessoa me perguntou qual que é seu nome e qual que é o nome dele. Aí começou a mudar a nossa história. O momento que pegou o nosso nome, eu tenho certeza que foi para as orações. Aí eu pensei, se ela tá lá com ele, eu também tenho que lutar, eu também tenho que reivindicar o que é meu, porque ele é meu marido. Aí saiu o papel do divórcio e tudo, foi muito turbulento, né? Foi litigioso mesmo, causou confusão na audiência com o juiz e tudo. Mas a partir do momento que eu estava com o papel, né, em mãos, eu até plastifiquei ele, plastifiquei e andava com ele, porque todo mundo questionava, tal, eu falei, já estou separado. Então foi até que no andar da carruagem, eu percebi que eu estava sendo traído por aquela pessoa. Então, da mesma forma que ela me usou para me trair a minha esposa, ela agora estava me traindo com outra pessoa. Aí foi tudo por água abaixo. Aí foi onde eu fiquei só na Igreja Universal, sozinho. Eu percebi que, na verdade, eu só era um religioso, um frequentador de igreja.
Então eu percebi que eu precisava mudar o meu caráter e a minha vida espiritual, eu precisava buscar mais para a minha vida. Então dessa forma, em dezembro, foi mais ou menos em dezembro, teve a Fogueira Santa e eu falei assim, é neste momento que eu vou ter que sacrificar por mim mesmo, né? E ter um caráter voltado para Deus, para a minha vida. Então nesse momento da Fogueira Santa, eu falei, o que eu vou sacrificar? Aí o que eu tenho? Aí no momento eu tinha só um carro, né? E resolvi sacrificar esse carro, né, que vendi e coloquei no altar, mas eu coloquei a minha vida. O principal foi a minha vida, aquela vida de uma pessoa religiosa, aquela pessoa sem caráter. Naquele momento, quando eu fui para o altar, no envelope, eu escrevi assim, só assim, salvação, que eu queria a minha salvação, garantir a minha salvação real, não comprada. Eu entendi que precisava do Espírito Santo na minha vida. Eu fiquei aquela semana inteira, fui em todas as reuniões. Aí neste momento que eu recebi o Espírito Santo, eu percebi que ali acabou a religiosidade, aquele homem que queria comprar a salvação. E nesse momento eu não tinha mais nada, bens materiais, mas eu tinha a certeza dentro de mim que era o Espírito Santo, e que com o Espírito Santo eu ia conseguir tudo novamente, tudo que eu precisava, sabe? Aquela certeza que eu tinha para minha vida, dar sequência na minha vida. A partir daquele momento eu teria uma nova vida, não sabia como, mas teria. Aí na sequência teve a terapia e eu ia em todas, e eu estava na terapia muito feliz e queria falar com o pastor que eu estava bem, sabe, que eu tinha recebido o Espírito Santo, muito feliz. E ele falou assim, então só tem uma coisa agora para consertar, o perdão da sua esposa. Você tem que pedir perdão para ela, para você ficar totalmente liberado. Então você vai convidá-la a comparecer numa reunião da terapia. Aí eu falei com o pastor, mas como? Eu nem converso com ela. Nossa separação foi litigiosa, a gente nem conversa, eu vou ter que falar com o advogado dela para convidar. Ele falou, não, vá lá, pode ir, porque agora você tem o Espírito Santo. Você pode ir lá e fazer um convite. E eu fui. E eu bati na porta dela e convidei. Ela aceitou. Aí eu fui para a reunião com ele. E aí, daquele momento em diante, Deus restaurou as nossas vidas. Eu tive um encontro também com o Espírito Santo de Deus através dele, porque você tem o Espírito Santo, às vezes, de ouvir falar, ele está ali pertinho de você. Mas você tem que ter intimidade com ele. Nós fomos para o altar, pela nossa família, para lutarmos juntos, para reivindicarmos com mais força, né, aquilo que a gente queria, o propósito de Deus para as nossas vidas, que era o nosso casamento restaurado. Aí foi fazer o cancelamento do divórcio, só que tudo isso tem que ser feito no mesmo juiz. Então, como o juiz conhecia o nosso processo, que foi litigioso, ele não acreditou. Então ele pediu, o advogado me pediu uma foto da gente juntos e tudo, que estava tudo ok. Ele simplesmente me procurou e me contou a história de que eles tinham subido no altar e ocorreu a reconciliação e que ele queria que ocorresse o casamento, que eles iriam casar de novo. E para casar de novo tinha que requerer do juiz novamente. Eu falei com ele que para o desenlace eu cobraria, mas para o enlace eu não cobraria, porque eu gosto de fazer parte disso aí. Quando a gente fala, você é louca, casou 2 vezes com o mesmo marido? Casei, porque eu sempre disse que a glória da segunda casa era maior do que a primeira. E nós nos casamos na terapia do amor, agora como filhos de Deus, legítimos. Hoje os meus filhos, eu convivo bem com meus filhos. Hoje a minha esposa, além de ser minha esposa, ela é minha amiga, minha companheira. Eu sou a Ana Maria, casada 2 vezes com o mesmo marido. Só que um marido diferente.
Hoje a Ana Maria, hoje ela é esposa dedicada. Contrário do que o advogado colocou lá no papel, hoje é uma esposa perfeita, mãe dos meus filhos. Ela é a esposa perfeita hoje. Uma esposa totalmente diferente, né? Eu te amo, meu amor. Também te amo.